Olá, bom dia. Segue nossa carga terminal aqui de 50 ohms, tá? Ela suporta 5 watts e picos de até 10 watts, 20 watts aí, por alguns períodos de 1 minuto, por exemplo. Você não pode passar os 150 graus, né? É um produto nacional gerando empregos aqui no Brasil, hein? Tudo bem acabado, ó. Desenvolvido pela nossa engenharia aqui no Brasil. Temos N versões, tá? Mas essa aqui é uma que tá saindo agora aqui. O nosso cliente fez um videozinho aqui. É um BNC macho. Toda blindada, né? E temos a versão aqui, ó. SMA macho. O cliente também, para um uso específico dele lá. Ela vai de 0 Hz a 1,5 GHz. As duas cargas aqui. Produto compacto, né? Ambas aqui, ó. Suporta até 20 watts aí de pico, né? Ou desde que não ultrapasse os 150 graus. E 5 watts contínuo aqui. Então, ó, é um produto todo aqui em latão, né? Banhado a níquel. Banho de ouro internamente. Dá pra gente perceber aqui. Então, ó, suporta 1,5 GHz. É um produto nacional gerando empregos aqui no Brasil. Somos uma empresa de engenharia com mais de 8 anos de mercado. Meu muito obrigado aí por assistir nossos vídeos, né? Deixar seus likes, seus comentários aqui, ó. Deixe seus comentários, será muito útil para nossa empresa. E não se esquece de se inscrever no nosso canal aqui. Empresa de engenharia gerando empregos aqui no Brasil. Produto nacional, tá? 100% nacional. Um abraço e muito obrigado aí. Valeu. Thank you.